Olá, hoje estamos na rua 7 de setembro, eu sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário e vou apresentar esse vídeo tour para você. Apartamento de 3 quartos, tem essa parte aqui da cozinha, da sala que ela é recuada, aqui trazendo até a frente do apartamento, que é legal. Apartamento de... ele é de escada, né? Não tem elevador, mas você está no segundo andar, é um lancezinho de escada, você já chegou. Esse aqui é o primeiro quarto, inclusive tem até ar-condicionado já split instalado. Aqui a vista é a mesma vista da sala. E o interessante, aqui do lado é o segundo quarto. Quero mostrar para vocês, o proprietário já está até reformando. Ó, pintadinho, emassado, não está pronto ainda, mas talvez quando você vier já esteja pronto. Aqui você tem o banheiro, box em blindex, chuveiro, sanitário com ducha higiênica. Aqui no banheiro você tem pia e mármore, armário embaixo em cima da pia com espelho. E desse lado fica o quarto, número 3. A vista dele é para fundos. E eu vou mostrar a vocês agora a cozinha. Aqui nós temos a cozinha, toda ela coberta em piso. Espaço legal também, a pia em mármore, porta de entrada de serviço, essa bancada aqui em mármore também. E também temos aqui, ó, área de serviço. A área de serviço tem um tanque, aqui é o quarto número 3 e tem esse espaço aqui do lado que era o banheiro de serviço. O proprietário até falou que ainda tem condição de virar uma suíte, né, o quarto 3, que dá para reverter aquele banheiro ali para dentro da suíte. E aqui você tem um quarto, é um quarto de serviço, mas só para você ter ideia, além do gatinho ali, o gatinho, tô acordando ele, temos uma cama de casal aqui, então é um belo de um quarto de serviço. Eu encerro por aqui, clica aqui embaixo, aguardamos a sua visita, um dos nossos corretores quinto andar. Tchau.